Este programa só está no ar pelas ondas amigas da sua rádio Rio de Janeiro por causa da sua contribuição. Obrigado. A Rádio Rio de Janeiro passa a apresentar o programa Educar para Crescer. Produção e apresentação, Cristiane Drux. Olá, queridos amigos da Rádio Rio de Janeiro, ouvintes, internautas, todos ligados aqui no Educar para Crescer. É com muita alegria que iniciamos hoje mais uma edição do nosso programa e na apresentação do Educar para Crescer, eu tenho aqui ao meu lado a companheira Sheila. Olá, amigos! Como vão todos? Olha, hoje no programa nós vamos debater com um convidado muito especial, um fenômeno da comunicação que ocorre de tempos em tempos. Diante de fatos estarrecedores do nosso cotidiano, e a gente tem as pencas, né? Isso. Fatos estarrecedores. A cobertura jornalística e da imprensa em geral explora a comoção que o episódio provoca junto ao público, massificando de uma certa forma a informação e criando uma opinião, um balanço coletivo diante dessa notícia que nos choca, né, comumente. Para comentar esse fato, nós teremos o prazer de conversar hoje com André Siqueira. Ele é responsável pela área de comunicação social espírita da Federação Espírita Brasileira, a FEB, e dirige também as iniciativas de comunicação institucional da FEB. André, você já está na linha, né, meu amigo? Como vai? Não está na linha ainda, não? Então tá, a gente está aguardando o André, a Sheilinha, aí fazer contato com o André. E me parece que já conseguiu conexão com Brasília, diretamente aqui da Rádio Rio de Janeiro, falando hoje ao vivo com Brasília. Oi, André, como é que você está? Olá, querida, tudo bem? Que alegria falar com você. Toda minha. Então, André, a gente está fazendo uma introdução aqui ao tema no programa, né? Falando justamente desses fatos, desses episódios que chocam, de uma certa forma, o público em geral, e que a imprensa, né, acaba massificando essa informação e criando uma opinião, um balanço coletivo diante dessa notícia, de notícias, né, que nos estarrecem. Então a gente vai, de uma certa forma, hoje poder trabalhar contigo, né, que representa também a comunicação social espírita da Federação Espírita Brasileira, e também temos aqui ao nosso lado a companhia da nossa Sheila, que vai bater esse bola conosco, esse diálogo, manter esse diálogo conosco, né? Queremos chamar os nossos ouvintes também para participação no programa. O nosso telefone para participação pelo WhatsApp é 99 8486 7633, e pelo Facebook. A gente tem costumado responder aos internautas do Facebook logo após o programa. Mas para colocações, para aproveitarmos bastante a presença do André aqui junto a nós na edição desse Educar para Crescer, quem quiser pode participar e deve participar desse diálogo através, eu vou repetir novamente o número do nosso telefone para o WhatsApp, 98486 7633. Bom, para a gente aquecer a nossa conversa, nós vamos ler aqui uma mensagem publicada na Revista Espírita, cujo editor e redator era simplesmente o nosso Kardec, Allan Kardec, codificador da doutrina espírita. E aproveitamos o ensejo para recomendar o hábito de leitura da Revista Espírita. É realmente emocionante atestarmos a atualidade dos artigos publicados nessa revista. As ilações e os artigos criados no século XIX traduzem até hoje e possuem uma propriedade incrível. Vamos ao texto. É um texto da Revista Espírita de julho de 1863. Um texto de Santo Agostinho. Muitas vezes vos admirais ao ver faculdades mediúnicas, sejam físicas ou morais,
que, em vossa opinião, deveriam ser prova de mérito pessoal em pessoas que seu caráter moral estão colocadas abaixo de semelhante favor. Isto se prende à falsa ideia que fazeis das leis que regem tais coisas e que quereis considerar invariáveis. O que é invariável é o objetivo. Os meios variam ao infinito, a fim de ser respeitada a vossa liberdade. A providência não criou o mal. Tudo foi feito em vista do bem. O mal só existe pela ignorância do homem e pelo mau uso que este faz das paixões, das tendências, dos instintos que adquiriu em contato com a matéria. Grande Deus, quando lhe tiverdes inspirado a sabedoria para não ter em mão a direção desse poderoso móvel, a paixão, quantos males desaparecerão? Quanto bem resultará dessa força, da qual hoje não conhece senão o lado mau, que é a sua obra? Ó, continuais ardentemente vossa obra, meus amigos, que enfim a humanidade entreveja a rota na qual deve pôr o pé para alcançar a felicidade que lhe é dado adquirir neste globo. E eu estou adiantando aqui para o último parágrafo do texto, onde Santo Agostinho nos fala o seguinte: aí observai e estudai cuidadosamente as comunicações que recebeis, aceitai o que a vossa razão não rejeitar, repeli o que a choca, pedi esclarecimentos sobre as que vos deixam na dúvida. Aí tendes a marcha a seguir para transmitir às gerações futuras, sem receio de ver desnaturadas as verdades, que separeis sem dificuldade de seu cortejo de erros. Trabalhai, tornai-vos úteis aos vossos irmãos e a vós mesmos. Não podeis prever sequer a felicidade que o futuro vos reserva pela contemplação de vossa obra. Esse texto de Santo Agostinho foi escolhido justamente agora, na abertura do nosso programa, porque ele, de uma certa forma, nos traz dois aspectos. O aspecto da propriedade da mediunidade e da produção que a mediunidade envolve, acaba envolvendo comunicação também, com o incentivo que a mediunidade pode nos dar em relação ao entendimento da verdade. E também, no início do texto, Santo Agostinho nos diz e nos esclarece com muita propriedade que essa faculdade da mediunidade não está automaticamente ligada à moralidade do médium. Então, existem médiums que não são moralmente desenvolvidos, mas que possuem, através da mediunidade, a capacidade de praticar o intercâmbio entre os dois mundos. Então, André, a gente justamente já antecipou aos nossos ouvintes que a temática do programa de hoje vai tratar sobre a comunicação social como uma ferramenta para o progresso da humanidade. E diante desses últimos fatos estarrecedores, né, nas notícias que recebemos das atividades que vinham sendo mantidas em Abadiânia, né, pelo médium João de Deus, a gente sabe que esse assunto mobilizou muito o público em geral. Então eu gostaria, André, que você nos falasse um pouco até da posição institucional da Federação Espírita Brasileira em relação a esse episódio. Perfeito. Primeiramente, as nossas saudações aos ouvintes. Gostaríamos de começar com uma posição muito clara a respeito da questão da mediunidade. A mediunidade, ela é uma faculdade humana. Ela é uma faculdade que está à disposição das pessoas para o uso que deles, o livre-arbítrio, empregar. Isso é muito importante porque, como no texto de Santo Agostinho, nós vimos muito costumeiramente as pessoas confundirem o emprego da mediunidade com a
condição moral de um médium. É importante que a gente consiga compreender que há uma clara distinção a respeito desses dois episódios. Por causa disso, o estudo da mediunidade é um fator preponderante para o entendimento daquilo que convém e daquilo que não convém na prática da mediunidade. Em relação ao episódio específico, a Federação Espírita Brasileira tem manifestado a sua preocupação com a ideia da mediunidade. Por quê? Nos sensibilizamos profundamente com o sofrimento das pessoas, em especial aquelas que buscam a casa com o objetivo de um consolo, de um esclarecimento, que estão vitimadas pela dor física ou moral e, neste momento de profunda dificuldade, encontram as suas dores acrescidas pela exploração, pelo uso inadequado. Independente do caso específico, e por que nos eximimos de analisar o caso específico? Porque o assunto agora entra para um fórum de apreciação que cabe à justiça. Estão feitas as declarações, o caso está estabelecido na forma de um inquérito judicial que vai ser apurado e, em se constatando os abusos alegados, o indivíduo deverá ser naturalmente responsabilizado pela justiça e responder pelo assunto. A Federação Espírita Brasileira não tem o papel de fazer um juízo sobre o episódio, mas deve preservar o verdadeiro entendimento do que é o Espiritismo e do que é a prática da mediunidade. Por isso, a preocupação de esclarecer ao público em geral a respeito do esforço que todo médium espírita deve fazer para ser sempre um homem de bem, para usar a mediunidade de maneira gratuita, que as casas espíritas estejam sempre buscando o equilíbrio e a serenidade diante de todas as circunstâncias. Muito bom, André, a sua posição. Eu não sei se a Sheila quer comentar alguma coisa, acrescentar, né? Mas o que a gente quis trazer também com a temática do programa de hoje, André, e esclarecendo isso para os ouvintes, é para lembrar a todos nós, e a gente se inclui nessa minha fala, né, eu mesma me incluo nessa minha fala, que enquanto receptores de informação, né, enquanto ouvintes, enquanto telespectadores, enfim, enquanto consumidores, né, dos grandes meios de comunicação, nós também temos responsabilidade naquilo que selecionamos para assistir, aquilo que selecionamos para ouvir e, consequentemente, se vamos dar continuidade a essa informação ou não, né? Porque eu queria te perguntar, André, depois dessa sua muito apropriada avaliação sobre esse caso específico, se existe por parte, se você entende que existe por parte da imprensa em geral, alguma estratégia subliminar em incensar esse assunto para se obter um outro tipo de resultado. Você acha que isso existe? Ou alguns meios de comunicação podem cometer esse equívoco de manobra nesse sentido? É importante que nós nos recordemos o papel da comunicação dentro da cultura humana. A comunicação como um instrumento de compartilhamento de ideias, ela tem historicamente o propósito de tornar uma ideia comum, de educar o indivíduo, ensinando a ele o que ele não seria capaz de aprender por si próprio, a capacidade de esclarecer um assunto à distância, esse é o papel da mediatização, e ele também é um instrumento de diversão. Então, a estrutura cultural da comunicação, ele serve como a construção de uma ideia representada em diferentes formas,
para iluminar o indivíduo, para dar-lhe esclarecimento, para tornar presente conceitos aos quais ele não tem acesso. Mas, quando a ascensão da comunicação transfigurou-se igualmente em objeto comercial, começou-se a perceber que a comunicação, ela tanto servia para fins de comércio, então era possível vender informação, e ela também se transformou num poderoso elemento de argumentação e convencimento, porque através da comunicação é possível reportar não apenas fatos, mas também inverdades, considerando aqui o conceito de verdade como a correspondência com o fato. Se nós observarmos isso, entenderemos com facilidade que a comunicação passou a ser explorada em todas as suas dimensões, agora sobre um forte viés comercial, um forte viés de poder, e isso criou alguns instrumentos. Então, num instante em que a temática é notificada a respeito de um caso sobre a mediunidade que estarrece a qualquer indivíduo, que tem elementos muito dantescos do ponto de vista das narrativas que estão sendo colocadas, isso assoça o entendimento das pessoas, isso faz com que as pessoas se interessem por assuntos desta natureza e o tema ganha um poder comercial muito forte, além de servir de um instrumento para introduzir alguns conceitos. Por exemplo, tem sido comum dentro da estrutura da notícia nós observarmos uma mensagem argumentativa que diz que o indivíduo, durante um processo de desassossego pessoal, quando ele busca a mediunidade, ele está se submetendo a qualquer coisa. E isso, de certa maneira, permite uma equivalência conceitual da mediunidade a qualquer coisa, o que não é verdadeiro. Então, deixa-se de esclarecer no processo que o que se está vendo não é um caso de mediunidade, mas um caso de desequilíbrio em que existe um componente mediúnico. E isso impede que as pessoas tenham clareza de ver esse assunto. Daí, a importância dos comunicadores espíritas terem uma posição clara sobre o assunto, para não negar o que está acontecendo, não passar a mão na cabeça quando a justiça, depois de investigada, comprovar de fato a situação, porque é importante sempre nos lembrarmos que estamos num estado de apuração de fatos, então nós não podemos nos precipitar com um juízo, porque por enquanto só alguns lados foram ouvidos dessa história, mas em se confirmando a temática, o indivíduo deve responder e isso não deve ser confundido com a mediunidade. Isso não pode ser equivalente, nós não podemos deixar que a ideia de mediunidade esteja associada à prática que está sendo divulgada. Esse é o ponto-chave, e que o processo de comunicação, ele precisa ser sempre esclarecedor. A comunicação é feliz quando ela dá a volta ao assunto, quando ela, observando todos os pontos de vista, habilita o indivíduo para fazer o seu raciocínio de maneira em que ele esteja informado, de maneira que ele esteja em condições de ver o assunto do ponto de vista que lhe cabe. Muito bem colocado, né, Cris? Né, André? Porque realmente temos também a responsabilidade como ouvintes de também observarmos as notícias, não só nesse caso de João de Deus, como em todas as áreas, né? Para a gente saber o que, que a gente, como interpretar as notícias, porque também a escolha é nossa, né? E lembrando que ele é médium, mas ele não segue a mediunidade proposta pelo codificador, né? São coisas diferentes, né? Sem dúvida. E Sheila, dentro desse aspecto,
é muito importante a gente sempre lembrar que o papel do ouvinte ou do receptor na comunicação não é um papel passivo. Exatamente. Todo processo de comunicação passa pelo crivo de uma crítica. E é isso que tem sido abandonado nos nossos dias. Por isso tantas fake news também, né, André? Porque a gente, nós passamos a sempre, a gente somos antenas assim que a gente fica só republicando o que nos chega, sem uma análise. E realmente a gente precisa criticar, e principalmente nós espíritas, a gente precisa entender o que está sendo vinculado na mídia, porque existem realmente alguns grupos que ainda ficam na base do julgamento. E uma coisa é a gente julgar o que é mediunidade, o que é ação correta, outra coisa é nos tornarmos inquisidores do passado, crucificadores, que não é o caso, né? Uhum. E por isso, toda a atenção que nós devemos ter para não transformarmos o trabalho da comunicação em um tribunal de juízo. Exatamente. Tem sido muito comum que, uma vez divulgada uma notícia, as pessoas imediatamente já fazem um juízo, não entendendo que nós estamos sempre diante da parcialidade de uma notícia. Então, é importante que o papel da comunicação seja o papel de informar. O papel do juízo cabe à justiça, sempre. Então, todas as vezes que nós exercemos o papel de comunicadores, nós procuraremos levantar todas as informações, colocar os elementos à disposição para que o juízo possa ser feito dentro do momento adequado que cabe. Por isso, o cuidado de trazer sempre à tona a correspondência com a verdade. Talvez essa seja a grande diferença que nós, como comunicadores espíritas, precisamos nos atentar. Porque como nós não estamos com uma estratégia de convencimento das pessoas quanto à nossa opinião particular, porque o espiritismo não é proselitista, a comunicação espírita procurará sempre o esclarecimento. Perfeito, André. André, a gente está caminhando, a conversa está ótima. A gente está, assim, felicíssima com a sua participação e com a lucidez das suas respostas. Mas a gente precisa caminhar para o intervalo e já já a gente volta. Estamos apresentando o programa Educar para Crescer. Produção e apresentação, Cristiane Drux e convidados. A emissora que promove educação integral do homem. Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM. Conheça a revista Cultura Espírita. A cada mês, artigos e crônicas sobre temas de diversos campos, filosofia, ciência, psicologia, espiritualidade, que ampliam o nosso conhecimento. E uma página especial em português e em Esperanto. Cultura Espírita, grande circulação no Brasil e em mais 18 países. Leia e assine Revista Cultura Espírita, uma publicação do ICEB, Instituto de Cultura Espírita do Brasil. Informações e assinaturas 2224-1060 ou pelo e-mail revistaculturaespirita@gmail.com. Se você é participante do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro e não receber o boleto bancário até o dia 10 de cada mês para realizar a sua contribuição mensal, entre em contato conosco para que possamos enviar uma segunda via do boleto. Para isso, ligue 0-21-3386-1422 ou envie mensagem para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Lembre-se, não recebendo o boleto bancário, entre em contato para emitirmos a segunda via do boleto e continuarmos juntos na família Rádio Rio de Janeiro.
Já está nas bancas o jornal Correio Espírita. Leia na edição deste mês, é dezembro, aniversário do Mestre Jesus. Fraternização, solicitude e caridade são atitudes para todas as épocas e não somente para o período de Natal. E saiba mais sobre a cura através da medicina espiritual. Esta e outras notícias você encontra no jornal Correio Espírita. Assine já pelo telefone 2721-2505 de segunda a sexta ou pelo site correioespirita.org.br. A Playcolor, especialista em manutenção, venda e instalação de eletrônicos, mudou de endereço. A loja funciona agora na Rua São Luís Gonzaga, 436 Sobrado, em São Cristóvão. E atenção, a Playcolor continua aberta de segunda a sábado. Você já sabe, está precisando de manutenção na sua televisão, na sua antena? Deseja comprar microfones novos, fios e conversores? Venha para a Playcolor. Informações por e-mail playcolor@ig.com.br ou ligue 2589-8333. A Rádio Rio de Janeiro está cada vez mais junto com você. Agora, durante a geração da Voz do Brasil, você pode acompanhar as reprises de Nosso Lar. Atualidade da mensagem de Chico Xavier. Encontro com Jesus. Temas da vida. O melhor da nossa programação. Acesse www.radioriodejaneiro.am.br. CYJ462, Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM. 13:28. Voltamos a apresentar o programa Educar para Crescer. André, nós gostaríamos, então, continuando o assunto, né, a última colocação que você fez, e te perguntar o seguinte: por que essa tendência de se buscar essas notícias escandalosas, né, e aquecer a cobertura e o consequente consumo desse tipo de notícia que mostra o lado tão negativo da vida? Faz parte do processo de comunicação que, para que ela se processe, é necessário que o indivíduo tenha referenciais próprios. Vamos concretizar isso. Se eu vou passar uma mensagem em inglês, é necessário que o meu interlocutor conheça o idioma inglês para que ele possa entender a mensagem que está sendo colocada. Então, num instante em que nós damos preferência a determinado teor de notícia, isso significa que nós ainda estamos compatíveis com ela, que nós ainda encontramos algo que nos toca dentro daquela mensagem. Às vezes, é uma busca por informação, é dever de ofício. Às vezes, é a satisfação que nós sentimos com aquele tipo de notícia. E por isso, é importante que nós tenhamos o bom hábito de avaliar os nossos próprios pensamentos para entendermos com quais notícias nós estamos criando afinidade, com que tipo de comunicação nós estamos estabelecendo relações, porque este é o domínio dos nossos pensamentos que se transformam em sentimentos e que se convertem em ações. Então, é preciso reconhecer que nós estamos vivendo um momento cultural de alguma dificuldade, porque os assuntos têm primado por uma superficialidade, pela violência nas expressões, pela sensibilização das paixões vis do indivíduo, pelo culto a uma sensualidade, a busca pelo prazer em detrimento da felicidade verdadeira. Então, há um momento em que o homem e a mulher estão
extremamente envolvidos com a sensibilização de mensagens que lhes tocam naquilo que eles mesmos possuem. Por isso, nos parece, este quadro de mensagens está tão comum dentro da cultura humana e presente na mídia da comunicação atual. Pois é que Jesus nos chama a atenção para a gente vigiar sempre, né? Em que faixa do sentimento nós estamos vibrando? Que sentimentos queremos alimentar? E, na verdade, enquanto ouvintes, enquanto consumidores dessa comunicação, né? Não sermos elemento de ressonância desse material inadequado que está posto aí, com o objetivo, como muito bem o André falou no primeiro bloco, né? Com o objetivo de exploração, né, de determinados vícios humanos. Isso. E também por questões comerciais fortes, né, que estão por trás disso. E além de ressonância, às vezes somos amplificadores, que a gente às vezes ainda muda a notícia, que é o pior. Exato. André, olha, parecer, Cris, que nós perdemos o significado de uma palavra importantíssima chamada suficiência. Uhum. A suficiência, ela é alcançada quando, para nos informarmos, nós consumimos a informação suficiente. Para nos alegrarmos, nós procuramos o suficiente. Para a tristeza, nós conhecemos o suficiente. Todas as vezes em que nós voltamos a um assunto, ou voltamos a uma ideia, ou voltamos a um sentimento, quando ele já não consegue mais nos prestar esclarecimentos, nos alegrar, nos sensibilizar, é sinal de que nós passamos do limite da necessidade. É isso mesmo, André, perfeito. Perfeito. A questão da comunicação, ela já está posta, né? É claro para todos, né? E hoje em dia a gente pode falar, graças a Deus, que isso já está claro para todos, da importância que tem a ferramenta da comunicação em relação à construção de uma nova era. O progresso da humanidade, ele vai ser diretamente e constantemente influenciado pela forma que exercemos comunicação no mundo. Agora, André, você que é a pessoa liderança, a pessoa responsável pelo planejamento estratégico da comunicação social espírita, qual é o seu plano de trabalho e o que tem sido já feito, e a gente sabe que com muito êxito, para consolidar justamente essa ferramenta da comunicação com esse importante e potencial papel que ela possui para justamente poder alavancar e influenciar o progresso da humanidade? Eu vou fazer só mais um acrescentar, que o Marco Juver, sim, né, o nosso querido amigo Marco Juver, ele é da casa Eurípides Bassanufi, ele está perguntando exatamente isso. Certo. Ele está parabenizando, bom, pelo programa, está aproveitando, pedindo aqui, aproveitando que o André está ao vivo, e também está perguntando sobre isso, viu, André? Será que a FEB poderia utilizar outras mídias? Ele está gostando, você está na rádio, e está perguntando se a FEB poderia utilizar outras mídias para esclarecer melhor o que está acontecendo. A comunicação, ela está diretamente relacionada ao exercício de três papéis. O primeiro papel é um papel de evangelização. E quando nós estamos falando de evangelização, nós não estamos nos reportando a uma prática de doutrinação, mas à construção da ideia nobre que consola o indivíduo, que o esclarece e que o transforma. Então, através da comunicação, nós buscamos a disseminação das ideias que trazem para o indivíduo uma visão que o fortalece. Até porque o espírito humano tem essa busca pelo bom, pelo belo, pela transformação das coisas. Então, a comunicação desempenha esse papel. O segundo papel crítico que a comunicação social desempenha é o papel de integração epistemológica, quando ela reúne os conceitos da ciência, que busca esclarecer o homem, os conceitos da filosofia, que busca representar o pensamento para o homem, e os verdadeiros conceitos da religião, que faz com que o homem procure no universo
o seu elemento de ligação, o significado que está por trás das coisas. Então, ao integrar esses elementos e promover a comunicação entre o espiritismo, a cultura humana, o movimento espírita e os seus agentes, a comunicação desempenha essa sua segunda função de integração. E o terceiro papel é o papel da mediatização, que é dar às ideias o contorno, a forma, adequados para que o processo de comunicação ganhe a sua expressão natural. Daí a busca por diferentes formatos que atendam a diferentes públicos, com diferentes linguagens, para que os conteúdos cheguem a quem é necessário fazer. Então, concentrando a ideia da comunicação nesses três elementos, a evangelização, a integração e a mediatização, o plano estratégico que está sendo desenvolvido pela área de comunicação social e espírita no movimento espírita brasileiro tem incentivado a criação de núcleos que possam transformar esta filosofia de trabalho em um exercício efetivo do progresso humano, do culto ao verdadeiro espírito humano, de buscar, através da ciência, da filosofia, da religião e da arte, a construção de valores para a imortalidade. Perfeito, André. André, a gente tem na doutrina espírita, e isso é inegável, um repositório imenso de conteúdo evangelizador, na sua essência maior da palavra, e muito, muito, muito oportuno para o progresso, para impulsionarmos, né, a melhoria e o progresso das sociedades. Eu queria, assim, que nós pudéssemos tratar aqui de ações efetivas, que, por exemplo, alguém que nos ouve agora, nesse momento, que é espírita. O que que essa pessoa, o que que esse indivíduo espírita pode fazer, como ele pode agir para se transformar num colaborador desse processo da comunicação revelando a verdade? Como é que ele pode agir em sociedade, né, usando esse canal midiático, usando essa função integradora que a comunicação tem, né, e utilizando-se desse conteúdo nobre que a doutrina espírita nos oferta? Como é que esse espírita, mesmo que não seja comunicador, conceitualmente falando, com universidade, com diploma, mas o exercício da comunicação é algo inato do ser humano. Como é que esse espírita pode colaborar nesse processo? Cris, é importante lembrarmos que existem dois modos de comunicação sempre. A comunicação que pretende induzir o outro a um comportamento. Quando nós pretendemos usar a comunicação para criar ideias que determinem o comportamento do outro, nós estamos fazendo um pouco de propaganda. Então, nós estamos usando os recursos da comunicação para mudar a atitude de alguém. É importante salientar que o Espiritismo não tem a pretensão de mudar o comportamento dos outros. O Espiritismo é sempre uma mensagem para o indivíduo que, de posse desse conhecimento, deverá invariavelmente iniciar o processo de transformação por si mesmo. Portanto, cabe na nossa posição de comunicadores o alerta que o apóstolo Paulo nos dizia em torno do assunto: vós sois as cartas vivas do Evangelho. E as pessoas precisam ler a mensagem, não em nossas palavras, mas em nossas vidas. Quando, vivenciando a mensagem, a doutrina que nós propalamos, isso se constitui um referencial de transformação em nós, naturalmente, os outros se aproximarão, nos perguntamos: puxa vida, você é uma pessoa que está sempre de bom humor. Você é uma pessoa que, mesmo diante das dificuldades, tem sempre uma atitude positiva. Você é uma pessoa sempre construtiva. Você é uma pessoa sempre laboriosa. Qual é o referencial das suas ideias?
Este é o momento de nós falarmos do Espiritismo. Muito mais com as nossas ações é que nós iremos propagar o valor de uma mensagem. Se não, estaremos no campo de uma atitude de violência na comunicação, que é quando nós exigimos que o outro adote atitudes que nós dizemos quando nós mesmos não as praticamos. Pois é, André, é perfeito isso que você nos fala. De uma certa forma, e você me conhece, eu te provoquei, né, amigo? Porque, porque o que a gente tem visto por aí nas redes sociais, e é estarrecedor também, a posição xiita de alguns espíritas, né, irmãos espíritas, que entram em verdadeiros debates bélicos de palavras e de posições e de julgamentos. Até então, de xingamentos, por incrível que pareça. É verdade. Então, assim, você nos conforta muito, viu, André, com essa sua orientação, com esse seu posicionamento. E eu queria lembrar aqui, talvez para que a gente pudesse fazer alguma ilação a respeito também, é aquela passagem do Novo Testamento, isso está em Mateus, capítulo 12, versículo 34, que aquele que não está comigo está contra mim, e aquele que comigo não ajunta, espalha. Por esse motivo, eu lhes digo, todo pecado e blasfêmia serão perdoados aos homens, mas a blasfêmia contra o Espírito não será perdoada. Todo aquele que disser uma palavra contra o Filho do Homem será perdoado. Mas quem falar contra o Espírito Santo não será perdoado, nem nesta era, nem na era que há de vir. Considerem, uma árvore boa dá bom fruto, uma árvore ruim dá fruto ruim, pois uma árvore é conhecida por seu fruto. E aí vem a frase que a gente quer destacar. Raça de víboras. Segundo Mateus, palavras de Jesus. Raça de víboras, como podem vocês que são maus dizer coisas boas? Pois a boca fala do que está cheio o coração. Queria, André, que você comentasse isso, porque eu acho que isso é um dos ensinamentos mais profundos de Jesus. É importante que a gente tenha em mente o uso muito literário que as palavras têm nas narrativas evangélicas. Então, se nós observarmos, qual é o grande perigo de uma víbora? É que ela se esgueira para dar o bote. Ela simula, ela se faz de uma determinada coisa para agir de outra maneira. Então, todas as vezes que nós pensamos a respeito da mensagem evangélica, quando nós utilizamos os referenciais do Evangelho, é importante que tenhamos em mente que nós estamos diante de um convite de reflexão e de transformação, não de uma carga doutrinária que deve ser utilizada para medir e amparar o comportamento alheio. Quando nós preenchemos o nosso coração de boas ideias, de bons sentimentos. As nossas ações são decorrentes dele, e isso não significa adotar uma postura de ingenuidade diante da vida. Isso não significa alienar-se dos graves problemas dos tempos que estamos vivendo. Mas é importante considerar que a mensagem que o cristianismo nos ofereceu e que o espiritismo nos esclarece à luz das leis que regem o universo, tanto física quanto moralmente, representam um convite de mudança de atitude, representam um convite a uma transformação de possibilidades em relação ao que nós devemos ser para sermos felizes. Este é o ponto que merece destaque para que não nos tornemos víboras do ponto de vista das palavras doces, mansas, mas cujos corações estão preenchidos de veneno, aguardando o momento de dar o bote.
Fantástico, hein? Que ensinamento, que sirva para tudo na nossa vida, né, André? Que possamos usar o amor, o perdão, compreender a diferença da atitude errada com o fato de sermos todos filhos do Pai. Somos todos irmãos, não é? Então que possa haver também um pouco mais de ternura, um pouco mais de compreensão, até mesmo com o erro do próximo, porque ele já vai estar tão infeliz, o irmão que erra. Quem somos nós para aumentar ainda mais a dor do outro, não é? E é fundamental, Sheila, que a nossa atitude seja sempre educativa. Sempre que o nosso posicionamento diante da vida seja sempre o de colaborar, mesmo quando somos convidados a observar a continuidade do mal, mesmo quando somos obrigados a impedir determinadas atitudes porque contrariam as leis, nós utilizaremos sempre o bom senso, sempre a busca da construção efetiva, porque é através desses instrumentos que a humanidade tem progredido. Exato. Daí a urgência da nossa própria educação. Exato, André. E aí, lembrando ainda, né, essa passagem de Mateus, no capítulo 12, que eu acabei lendo um pouco mais, além do versículo 24, ele encerra essa passagem, Mateus, no versículo 37, dizendo o seguinte, narrando o seguinte, né, que Jesus teria dito: mas eu lhes digo que no dia do juízo, os homens haverão de dar conta de toda palavra inútil que tiverem falado, pois por suas palavras você será absolvido e por suas palavras será condenado. E daí, né, e a gente faz esse gancho da responsabilidade que temos enquanto ouvintes, enquanto receptores nesse processo de comunicação, né, para que sejamos realmente filtro e filtro de boas ideias. Não é isso, André? Cultivar boas palavras é cultivar boas ideias. Então, se nós nos esforçamos para buscar a verdade nas coisas, às vezes encontraremos situações decepcionantes. Às vezes nos veremos diante de fatos tristes. Às vezes nos depararemos com circunstâncias menos construtivas. E diante delas, teremos sempre uma oportunidade de mudança, uma oportunidade de transformação. Quando nós nos vemos como co-construtores do universo, percebemos que teremos a obrigação de oferecer o nosso esforço para mudar o mundo em que estamos vivendo. E educados, nos tornamos educadores. Pacíficos, nos fazemos pacificadores. Amados, nos tornamos amantes. E é neste esforço de vivenciar o que está em nossas ideias que se transformam operosas as nossas mãos e a nossa atitude transforma o mundo, começando pela transformação de nós mesmos. O mal ainda graça ao nosso redor, mas cabe-nos o esforço de situá-lo para além dos limites da nossa convivência, para além dos limites da nossa atitude. Diante do mal, a nossa postura sincera, clara, de não dar-lhe prosseguimento. Diante do bem, a oportunidade de lhe fazermos repercutir primeiramente em nós mesmos. Fantástico. E tudo começa pela escolha, né? Tudo começa pela boa vontade, né? Escolher qual caminho seguir. O do Cristo ou do mal, né? Mas um dia a gente chega lá, né, André? Olha, as nosso esforço. As pessoas estão elogiando muito o programa, estão mandando abraços para você. E a gente aproveita aqui o momento para retribuir também o Marcos de Piedade, Pedro Luiz Valqueire, né, de Valqueire, o Marcos Juber também, Sérgio Nova Iguaçu, Maria Sidney de Vila Valqueire. Inclusive a Maria Sidney está mandando um abraço para a Marilena, senti muita falta dela. Vamos pegar carona nesse abraço, né? Vamos mandar abraço para a Marilena. Marilena foi a fundadora desse programa, André. É.
e nos entregou de uma, graciosamente, né, a condução do programa depois de 20 e tantos anos à frente aqui da bancada do Educar para Crescer. E nós mandamos então um abraço para a Marilena e para todos os ouvintes, e os ouvintes também que estão nos acompanhando pelo Facebook. Muito bom. André, olha só, a gente vai precisar encerrar daqui a 5 minutinhos, infelizmente, o programa. Eu sempre costumo brincar que o que é bom dura pouco, né? Mas a gente queria aproveitar a sua presença, né? E antes de mais nada, agradecer muitíssimo a sua participação. Eu estou aqui feliz, eu só não posso pular na cadeira. Para mim, assim, eu acho que foi de um ensinamento fantástico, isso, não só com o momento atual, mas que a gente possa refletir sobre as nossas atitudes de uma forma geral na vida. Exatamente. E dentro de família, com os amigos, o que, que nós estamos passando, o que vai dentro do nosso coração. Adorei a sua dica, é suficiente? Eu vou levar isso para mim. É isso. Né? Então foi uma aula, André, que você nos muito deu, obrigada, você nos ofertou. Estou, viu? André, então a gente está caminhando aí para o final do programa e a gente queria deixar esses minutos finais para que você fizesse as considerações que você considerar necessárias. O microfone está contigo, André. Primeiro, o nosso abraço muito carinhoso aos ouvintes do programa Educar para Crescer e transformar isso em um lema de nossa vida. Educar-se significa buscar a verdade. Educar-se significa transformar a verdade que nós buscamos em sentimentos de esclarecimento e sentimentos que podem ser transformados em atitudes no nosso dia a dia. Nesses dias tão difíceis, em que as dificuldades graçam, em que as pessoas se sentem cabisbaixas, em que o mundo parece tombar sobre os nossos ombros, nos recordemos que o universo é a casa de Deus. Não aquele Deus que está distante, não aquele Deus que aparece para nos punir, que está nas igrejas ou nos centros espíritas, mas o Deus que é o Senhor do universo. O Deus que faz com que as folhas cresçam, que o sol nasça e ponha para nascer no dia seguinte. O Deus que regula as leis que regem o universo, que governa o microcampo dos átomos e a cosmologia dos astros e que nos convida a refletir quem nós somos diante dessa vida. Pensando a respeito disso, exerceremos o sublime papel da comunicação de nos colocar em contato com o universo, buscando a verdade e transformando as nossas atitudes. São os nossos votos para que os nossos ouvintes consigam iluminar a própria vida, transformando as suas ideias e seus sentimentos em ações enobrecedoras que lhes permitam o engrandecimento pessoal e a colaboração para um mundo novo. Educar para crescer. Muito obrigada, amigo André, muito obrigada. E a gente aproveita, né, sem ter mais nada a acrescentar, né, queremos ficar aí com as palavras finais do André para o encerramento desse programa, desejando que estejamos juntos mais uma vez aqui numa próxima edição. E desejando um Feliz Natal, viu, André, para você e para todos os nossos ouvintes, um Natal com Jesus no coração. Queridas, um grande abraço, nossas saudades para essas duas almas que nós aprendemos a amar muito profundamente, extensivo aos ouvintes da rádio. Um grande abraço, um Feliz Natal, um bom ano para todos. Feliz Natal a todos, amigos. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Educar para Crescer. Produção e apresentação, Cristiane Drucks.